gente. Eu já vou colocar aqui. Enxaguar pra poder botar os pratinhos em cima, né? Deixa aí, Jasmine. Deixa isso aí, gente. Vai deixar escorrer a água aí. Enxágua tudo. Que foi, mãe? Ela apagou, foi? Não. Tô gravando. Tu não quer que eu grave? Você lavando os pratos? Então, Quero. então vá. Ai, gente. Aí enxaguando, botando as colheres. Aí tem que colocar as panelas uma dentro da outra e botando aí, arrumadinho. As panelinhas. Deixa aí, Jasmine, que ela tá enxaguando. Deixa aí, Jasmine. Pega, Jasmine. Hoje é aniversário da minha filha, mas eu tenho que levar ela no médico porque ela tá com dor de ouvido, com dor de barriga e tá vomitando. Televisão. Eita, tem que ser rápida. O doutor já vai chamar ela lá e eu tô aqui. Mãe, que tal a gente brincar de doutora depois que eu terminar de... Certo, tá bom, eu brinco, doutora. A forminha de bolo precisa? Claro, tem que lavar tudo pra deixar os pratos sujos. Não, claro que não, senão eles vão ficar fedendo e você vai ter que comprar outros e vai jogar esses fora. Uhum. Eu não quero que você jogue nenhum pratinho meu fora. E agora, essas coisas aqui pode Pode. Até enxaguou. Tá tudo enxaguado aí já. botar aqui em cima. Vai pegando aí, Jasmine. Tá caindo, já. Pede sua irmã pra ajudar. Agora não, agora eu tô pegando os meus pratinhos. Mas antes eu vou fazer a comida da minha filha. Aqui é pra colocar as tampas das panelas. Ok. Aqui, coloco que eu ganhei. Esse pratinho. Aí, tá vendo? Tem que ser rápida, porque o médico já vai chamar no hospital. Ô mãe, você não me leva pro hospital não, de mentirinha pra minha filha? Vou levar. Aqui, ó. Aí. Isso aqui e pronto. Pronto, Acabou. acabou. Agora joga água ali no balde. É, no ralo mesmo. Sai aí, Jasmine. Então pega logo esses pratos aqui. Pega logo esses pratos aqui pra gente enxugar ele lá dentro. Toma. Toma, como é que fala agora? Mãe, aí falta colocar Sim, na mas fale pra poder finalizar o filme.